O espião Lucas Souza teria protagonizado um verdadeiro barraco nos bastidores de A Fazenda 15. Ainda cumprindo os compromissos agendados após o encerramento da competição, ele se envolveu em uma confusão que veio à tona nesta manhã. É que o artista teria partido para a agressão contra o ex-assessor. As informações são do colunista Matheus Baldi, que revela que tudo aconteceu quando o eleico se preparava para gravar o programa Hora do Faro. De acordo com os relatos, ele foi até o um camarim onde estava Irinaldo Oliver, aos gritos e teria perdido a cabeça com o um ex-funcionário. O clima pesou e os seguranças da Record TV precisaram intervir para evitar o pior. Quem estava no local. Garante que o clima é de tensão. E você já passou por isso? Por um ex-funcionário? Deixe aí seu comentário.